E aí, galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Jurassic, esse jogo maravilhoso que eu tô viciado demais. Eu postei um vídeo ontem tá com poucas visualizações, corre lá, dá aquele apoio, beleza? Vai dando dica pro tubarão, que o tubarão vai ficar pro play e vai passar dica pros novos, galera. Com a ajuda de vocês, beleza? É o seguinte, galera, é o seguinte. No meu canal novo eu postei lá o Life to é, Life. After, Galera, é um jogo topzera demais. Se você não viu ainda, vou deixar o link na descrição pra você correr e apoiar, beleza? A missão de hoje, galera, a missão de hoje é essa parada aqui, galera, ó. Tem uma paradinha aqui, a gente vai completar. A gente vai completar aqui, aqui ó. A gente quer essa parada aqui, cara, tem que ter. Carnívoro nível 31, vou ter que comprar, galera. Vou ter que comprar, gastar dinheiro aqui porque eu não tenho, beleza? Eu não tenho. Mas eu vou coletar esses ouros aqui e vou fazer a batalha ali pra gente conseguir um lendário. Vamos em busca do lendário aqui. Tomara que a gente consiga um sucesso aí, beleza? Show de bola, vambora. Cachorro latino criança chorando, bandido correndo, é o tuba chegando, hahaha, <laughs> moleque. Beleza, vambora. Aperta aqui, aqui é em uma hora e pouco, beleza? Show de bola. Vamos pegar esse Zourinho aqui, galera. Vamos pegar esse Zourinho aqui. Beleza? E vamos partir aqui pra batalha, galera. Vamos partir aqui pra batalha aqui, porque aqui a gente não tem enrolação, não, galera. Tem enrolação não, beleza? Vamos botar aqui um palutar tá aqui, galera. Caraca, esse daqui vai ser carne de pescoço. Essa brincadeira aqui, hein, galera? Vai ser carne de pescoço. Eu vou colocar esse aqui. Eu vou colocar, rapaz. Tô pensativo. Esse aqui esse aqui, galera. Vai ser essa parada aí. Vai ser essa parada aí. A parada aqui tá difícil, malandro. Tá difícil, mas dá. Mas dá. Vambora, galera. Vambora. <laughs> Botei, escalei Scout contra Caltren ali. Beleza. Vamos ver. Vamos ver qual vai ser a deles aí. Se eles vão trocar o dino, tá? 240. Beleza. Vou jogar um bônus nele aqui. Ó. Ele deve trocar o dino. A Veio do adversário. Dois ali de bônus ali. Show de bola. Vai trocar o dino? Não trocou o dino. Já atacou direto, rapaz. Aí sim, garota. Aí sim. Eu tenho 400. Ele atacou tudo aqui, ó. Beleza. Vamos lá. Bom, tem que atacar com tudo, galera. Vamos atacar com tudo aí. A gente já elimina um dele ali, ó. Show de bola. Uh, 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 uh. Vamos em busca do lendário. Vamos em busca do lendário, galera. Aos pouquinhos eu vou pegar amanhã. Eu tomei uma surra hoje no multiplayer, malandro. Mas vamos que vamos, galera. Vamos que vamos. Vou ter que prestar atenção aqui, ó. Ele deu uma porrada ali, beleza. Ó, vou falar uma parada pra vocês. Eu joguei hoje. Umas cinco partidas, mais cinco batalhas, ganhei quatro, perdi uma, entendeu? Ganhei quatro, perdi um, ele tem dois ali, eu tenho o, o meu é counter dele, entendeu? O que que eu vou fazer aqui, galera? O meu aí, vou botar tudo no bônus, cara, vou jogar tudo no bônus aqui, beleza? Ele tá com quatro ali, acredito eu que não derrubo o meu, beleza? Já tacou três ali, ó, galera, hi, hi, hi. deu nem pro cheiro, mano, deu nem pro cheiro, beleza? Show, vamos colocar um aqui, ó, 600. Mais dois aqui, ele não vai defender, não tem como defender, galera. Vou jogar aqui, ó, tem que jogar aqui, beleza, três. Vou jogar quatro e vou jogar mais um aqui, galera. Vou jogar mais um aqui pra gente detonar logo, galera. Sem dó nem piedade, que a gente aqui é o quê? É carne de pescoço, galera, é carne de pescoço. <laughs> moleque! Bagulho doido, mano, bagulho doido. Tá fácil, fácil pra gente. Minha vez? Ah, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Moleque, o bichinho é carne de pescoço, mano. 8.100 pontos. Não adianta, muito fácil. Essa batalha aqui foi muito fácil, galera. Muito fácil mesmo. Show de bola. O lendário, a gente vai ter que ver aí como é que vai ser essa paradinha aqui. Belezura. Topzera pro papai. Batalha agora, eu não lembro se é daqui é 35... Acho que é 37, mano. Essa daqui. É. Ah, na... ah, tá. Pensei que ia cair, galera. Pensei que ia cair aqui, ó. Parabéns. Beleza, 80 de DNA. Show de bola. Beleza, cenário concluído. Desbloqueamos aí, ó. E rapaz, não vou nem me atrever em falar esse nome, galera. Não vou nem me atrever aí. Se não dá ruim pro Tuba, galera. Se não dá ruim pro Tuba aí, ó. Pra incubar ele. Show de bola. Vamos ver aqui, galera. Vamos ver aqui. Vamos pegar esse, essa paradinha aqui, ó. Vamos coletar esse raro aqui, tá? Vamos coletar esse raro, porque é importante, né? Tá dando as travadas aqui, galera. Acho que é minha internet aqui, ó. Ah, moleque, esse aqui é sinistro, hein? Beleza, o chuspezão aqui, ó, galera. Vamos ver ele aqui. Vamos ver logo ele aqui, ó. Olha esse, moleque. Olha esse. Vamos dar uma upada nele aí, galera. Vamos dar uma upada nele aí. Vamos ver como é que ele pega o. hi... <laughs> Elasmosauro, mano. Elasmosauro Vamos jogar logo ele pro nível 10 aí, galera. Vamos jogar ele pro nível 9. Vamos jogar pro nível 9. Depois a gente vê essa parada aí, tá, galera? Beleza. Vamos ver aqui o que, que desbloqueou dele aqui, ó. Beleza. Um K e quase 2K de. de comida, beleza? Cenário de batalha aqui, ó. E, rapaz, em breve, galera. Em breve, beleza? Em breve. Detonamos geral aqui, ó. Isso aqui, ó. Ah, não. Tem aqui, ó. Esse cenário de batalha 38, galera. 38 que nós pegamos. Olha isso aqui, galera. Esse daqui, ó. É mais difícil. Eu não vou nem me atrever a usar aqueles ali, cara. Eu vou ter que usar esse daqui. Vou nem me atrever a usar ali, tá? Isso mesmo. Vamos ver se a gente consegue uma outra paradinha aqui. Vamos ver um. Esse aqui, ó. Como falta 5. Completamos todos os que tinha aqui, pra vocês terem uma ideia. No vídeo de ontem tinha um montão de batalha aqui pra poder fazer, tá? Isso aqui é 2.500. Eu não sei como é que funciona. Eu não vou nem me atrever a fazer essa parada aqui, beleza? Vamos ver aqui, ó desafio aqui ó do aqui tem um grátis aqui beleza show de bola e aí galera e aí Vom, vamos fazer uma batalha dessa daqui embora embora vamos fazer esse aqui ó vamos colocar esse esse lendário e depois esse, galera. Vambora, vamos fazer uma brincadeira aqui, galera. Vamos fazer uma brincadeira aqui. Vamos ver se a gente se sai bem aqui na disputa aqui online aqui. Eu acho que vai pegar na mãe, porque os meus erros aqui vocês estão me ajudando aí. Tem uns caras, porra, comentando maneiro. top deira demais. Tá vendo aí, ó. O maluco colocou o nossa nosso ali. Não tem jeito. Aí fica ruim pra gente. Fica ruim mesmo. Mas vamos lá. Vou tentar trocar ali o personal o Dino ali. E vamos que vamos, tá, galera? Vamos que vamos, que essa daqui vai ser difícil. Tomara que o maluco não saiba jogar, né? Que nem eu. <laughs> Moleque! Já pensou? Bora. Tá muito lento minha internet mesmo, galera. Tá zoadona, tá zoadona mesmo. Mas vamos que vamos, que a cobra vai fumar. Ah, agora fui, hein, galera. Agora fui a cara do maluco lá. Boladão, hein? Maluco boladão, minha vez. Minha vez. Vou trocar aqui o Dino aqui, ó, galera. Beleza, troquei o Dino aqui, não tem jeito. Boa. O dele é inferior, ele tá com dois pontos ali, ó, de. Ele tá trocando o Dino também, ó. Ó, galera, trocou um Dino, botou um Caltro É minha vez. O que, que eu vou fazer aqui, galera? Vou, vou pegar esse aqui, ó. Vou pegar esse aqui. Beleza, vou trocar de novo. Vamos ficar nessa brincadeira aí, mano Eu senti que o maluco sabe jogar, entendeu? Senti que o maluco sabe jogar. 131. meu Vou jogar aqui no bônus, cara. Não tem jeito, vou jogar no bônus. Entendeu? Duas porradas dele assim que me derruba. ele consegue botar um no bônus ou um na defesa. Ele deve botar um no bônus, tá, galera? e jogou com 3. Boa. Jogou com 3. Tá, não tá ruim, não, hein? Jogou com 3. 419. Tem o 4 aqui, ó, galera. Tem o 4. Ele tá zerado ali. Beleza. 571. Vou jogar no bônus, galera. Vou jogar no bônus pra ver qual é. Beleza? Vamos lá. Eu podia ter jogado na defesa, né? Porque aquele ali é Cautre nosso. Vamos ver, vamos ver. ver do adversário, ele tem três ali. Vamos ver com quanto que ele vai atacar, galera. Vamos ver com quanto que ele vai atacar. Ih, minha vez. Não atacou, não, galera? Não atacou, não. Vamos, vamos, vamos atacar com tudo aqui. Vamos atacar com tudo pra ver qual vai ser. 5 com 1. Não, destruímos? Eu nem, eu nem somei, ó. 140 que ficou de vida. Foi mal, é uma jogada péssima aí, mas tá maneiro, beleza. Será que ele vai atacar com muito? Atacou com 3, segurou 3, beleza, ele não precisa nem. Eu acho que ele precisa atacar com 3, sei lá. As contas não sei bem as contas. Atacou com 3, beleza. Vou botar. Vou botar. Dois na defesa e botar dois no ataque. Vamos ver se ele tem dois na defesa. Tem três na defesa. Deu ruim, deu ruim, galera. Não tinha jeito. Bloqueou bonito. Acabou pro tuba, galera. Acabou pro tuba. Ele tinha a vantagem, né, cara? Ele tinha uma vantagenzinha ali. Tá maneiro. Um Caltrin nosso, o resto tudo igual. Beleza, beleza. Minha vez, ele tá até brincando com o Tuba, galera. Tá até brincando com o Tuba. Vou atacar tudo aqui. Beleza, show de bola. A gente vai ganhando um tempinho aí. Na nossa brincadeira aí. Tomara que a internet dele. <laughs> <laughs> fica, fica, fica fazendo essa zoeira aí A internet dele podia cair, né? <laughs> a internet dele cai a gente deitava os cabelos Mas tá de boa, galera, tá de boa Entendeu? Contra a máquina eu tô conseguindo fazer os cálculos certinho Mas quando eu tô gravando no multiplayer Eu tô fazendo os cálculos errados, beleza? Detonou a gente aí Mas é assim mesmo, é assim mesmo Vambora Vambora Vamos coletar os itenszinho ali, ó, galera. Eu vou botar o lendário já pra. pra upar logo ele, né, galera? Vou esperar, não, vou botar ele pra upar. Beleza, galera? Vai dando dica aí pro tubarão aí, beleza? Pô, essa parada aqui que eu queria tirar essa parada do jogo, cara. Eu queria tirar essa parada do jogo aí. Mas vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos botar o lendário aqui pra upar aqui, que o lendário demora um pouquinho, beleza? Eu, eu tenho mais aqui pra incubar, cara. Tem um montão pra incubar. Eu vou incubar. esse aqui, ó, galera. Esse aqui, porque eu fiz... Esse aqui. O que, que acontece, galera? Vou mostrar pra vocês aqui. para vocês terem uma ideia. O que, que eu tenho que fazer aqui? Eu, o que eu achei mais barato pra gente comprar, galera. É o que eu achei mais barato. Que eu preciso jogar ele pro nível 31 pra gente completar essa missão aqui, cara. Se não, não vou conseguir completar essa missão aqui. 4 carnívoros no nível 31. Entendeu? Ele é o mais barato que eu tenho aqui pra poder fazer isso, galera. É o mais barato que eu tenho pra poder fazer isso. E eu vou. Olha lá, 110, vou ter que gastar aqui, ó. Beleza? Já vamos colocar ele aqui, show de bola. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Tamo junto, abração. Fui!